No quadro Odontologia Estética, nós temos abordado temas muito interessantes. Qual será o tema deste programa, doutora Ângela? Tudo bem? Tudo bem, Juliana? Hoje nós vamos falar um pouco de bruxismo, Juliana. Bruxismo é aquilo que... Isso, exatamente. O bruxismo, ele se caracteriza, Juliana, exatamente por esse movimento, né, dos músculos da mastigação que resultam desgaste prematuro dos dentes. Juliana, como nesse caso que nós podemos ver nessa foto, nós temos um paciente relativamente jovem e as duas arcadas dele estão absolutamente alinhadas, os dentes praticamente não têm pontas. Por quê? Ele está desenvolvendo um bruxismo, então ele tem esse desgaste. Se você olhar nessa foto logo em seguida, foi recuperado, devolveu novamente aquele material que foi perdido. Se nós fizermos essa recuperação com a resina, por exemplo, que foi usado nesse caso, ele passa a desgastar a resina e não o dente permanente dele, né? Então, por exemplo, eu tenho vários pacientes que nós reconstruímos os dentes com resina. Então, periodicamente, o paciente vem no consultório para a gente fazer algum retoque e ele usa uma placa de acrílico para dormir que vai, digamos assim, não resolve o problema do bruxismo, mas resolve o efeito que o bruxismo causa nos dentes, esse desgaste e esse aspecto envelhecido, né? Quantos por cento, mais ou menos, de pessoas têm isso e não sabem? Juliana, aproximadamente 20% da população adulta tem episódios de bruxismo ou tem o bruxismo diurno ou o bruxismo noturno, que muitas vezes a pessoa não se dá conta disso. E então é importante que você observe os dentes para verificar se eles estão ficando com esse aspecto que nós mostramos. Porque às vezes o bruxismo noturno, a pessoa realmente não sabe que está fazendo e que tem como evitar que esses dentes se desgastem a esse ponto. Obrigada, doutora Ângela, e até a próxima edição.